Meus amigos, um bom dia. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. A gente vai fazer uma área de garagem aqui, onde eu vou ter que emendar esse telhado com o telhado já existente. A gente vai cortar todo esse beiral que tem aqui e prolongar essas peças até na divisa do muro. Aqui também a gente tem uma varanda, mesma coisa, a gente vai ter que emendar as peças de 30 para poder dar sequência nesse telhado, fazendo a garagem do cliente aqui. Então acompanhe esse trabalho, espero que vocês gostem do resultado. Desde já eu deixo meu muito obrigado a cada um de vocês pela presença aqui no canal e que Deus esteja abençoando sempre o lar de cada um. Vamos ao trabalho, pessoal.
Meus amigos, nós estamos chegando no final da obra aqui, sexta-feira. A gente teve que fazer essa obra em 5 dias, porque o cliente tinha vontade de cobrir esse telhado no sábado. Então, praticamente escuro já, a gente está terminando. Queria deixar aqui meu muito obrigado a cada um de vocês. As madeiras que a gente usou aqui, elas foram de Uxirana. E a madeira que já tinha aqui existente, ela era de Cupiúba. Então, são duas madeiras meio avermelhadas. Bateu bem a cor, vai ficar muito bonito essa sequência de telhado que a gente fez. As peças que nós usamos aqui foi 8x30, os caibros 5x11, o espaçamento entre as peças aqui ficou com 2,40 e a distância que a gente tem de um apoio a outro nas peças maiores é de 5,30 m. Tá ok? O total desse telhado deu 60 metros quadrados. E conforme eu falei para vocês, a gente gastou 5 dias de trabalho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Que Deus abençoe sempre o lar de cada um. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.